Fala, galera! Estamos aqui para mais uma videoaula tutorial passo a passo. Tá aqui para me ajudar Marcela Tolota e Yasmin Sundays. Tudo bom? Ah, tá. Entendi. E hoje a música é de Michel Teló com Mari Fernandes. O nome da música é Meu Vício. E essa coreografia que está incrível é da nossa instrutora Andressa Silva Decinha, né? Mais conhecida como Decinha. Maravilhosa. Ela é, assim, nossa coreógrafa oficial. Tipo, 369 coreografias. Deixa eu falar mais um negocinho pra vocês. Se você quer ser um instrutor, igual a Decinha, igual a mim, igual a Tolota, igual a Yasmin, tá aqui embaixo, tá? O link tá na descrição. Vem cá, vem com a gente ser um instrutor. E tem outra! Tchá, tchá, tchá! Olha esses looks novos! Tá aqui embaixo também, gente. Vai lá na loja. Cada peça incrível. Tem moletom, capuz, blá, camisa assim, tchá, tchá. Maravilhoso, tá tudo aqui embaixo. E é isso. Vamos para a coreografia, né? Vamos lá. A coreografia você começa já aqui, ó. Ei, ei, tchá. E dá uma paradinha aqui e vem a ponta e roleta. E agora vai para o outro lado. Vão, dão, tchá. De novo vem a ponta e roda. E agora vai deslocar. Um e dois. E de novo alisa o corpo e faz uma casinha. Tchá. De novo. Um e dois, tá? Agora você alisa e faz aqui, ó. Tchá, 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 tchá. Mãozinha descendo, tá? E agora vai entrar no refrão. Vai vir pro lado. Um, dois, coração. De novo, tchá, tchá. E vem pensando. Pra você, corta, corta e faz dois pro outro lado, dois. E vai voltar essa parte aqui de novo. E depois vamos entrar aqui no instrumental que é o arrocha. Vai fazer um, dois e dois. Tchá. De novo. Um, mais uma vez. Mentira. Vem aqui, ó. Tchá, tchá. Duas vezes. De novo. Um, dois. E é isso, pessoal. Espero que tenham gostado. Siga a gente aqui, ó, nas nossas redes sociais. Siga o dançar. É isso. Um beijo e até o próximo vídeo. Finalmente, você poderá aprender diversos ritmos em uma única plataforma, a Dançaflix. Você vai dominar todas as técnicas e principais trends para perder a vergonha e se soltar, seja nas redes sociais ou numa festa. Acesse agora mesmo a Dançaflix e aproveite os conteúdos disponíveis sobre as técnicas de danças, trends e muito mais. Link na descrição.